Aí, rapaziada, deixa aí, ó, pra vocês verem, ó. Mais um videozinho aí. Vamos ver se aparece umas coleiras aí. É temporada de bando, né, galera? Vamos ver se aparece coleira aí. Thank you.
É isso aí, galerinha. Tamo junto. Valeu. Quem não foi inscrito, se inscreve no canal. Compartilha esse vídeo aí. É nóis. Valeu.